barras na minha casa. Tá frio, os caras tá doido ali, ó. Lá, lá, lá. Não dá ainda não, hein. Aqui, ó. Vai, caramba. Errou! Inimigo chegando na AO. Deita. Sai da minha casa, sai da minha casa. O cara, velho, explodiu. Opa, sai. Sai daqui. Ah, me matou com ela. Quase que ele me mata. Não, não, não. Ah, tá no ar. Olha a língua. Agora eu pego, hein. Pode ver se vai pegar ele agora. Tá. Toma. Não. Puta merda, filha da puta. Não invade minha casa não, cara. Vai embora da casa. Prorrogação já. Ah, agora tá ficando bom. Ó, tinha 20 minutos ainda, ó. Tinha 20 minutos. Ah, para, que isso? Desculpe. Deu 5 minutos de partida. Que isso, cara? Os caras tão muito ligeiros. Finalizou, mano. Ah. Gostou não? Toma. Eita, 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 eita. Ah, essa é uma bomba de concussão. Olha lá, lá. Aí, filha da mãe. Soldado inimigo a caminho. Aí, Marcos. Ah, mas caiu, mano, ele escolheu na flecha. Toma, manito, lá flechadita. Cadê seu amigo, seu amigo? Olha aí, seu amigo. Aí, mas eu errei feio, hein. Toma, agora foi. Toma, né. Meu Deus, tá em cima, tá nu. Como? Tá nu. Vem então, vem então. Derrubei, derrubei. Pelo amor de Deus, tomei no cu. Morreu também, morreu também. Peguei o pessoal da igreja aqui, hein. O pessoal da igreja tá jogando também, hein. Ninguém vai ver de minha casa, não. Eu estou sentindo uma treta. Oh. Argentino, argentino. Errou! Ah, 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 o Chico Preto tá de volta, cara. Bate palma. É uma cilada, viu? Ui, que foi? Outro, foi outro. Thank you.
Porra. Tá fechada. Toma, boludo. Soldado inimigo a caminho. What? Assustar. Inimigo lançado. Ah, o cara me atacou a porra do... Flechada. Ah. Ah, ô, ah, para, cara. Ai, eu vou voltar, filho da puta. Nossa, para de flecha, cara. William, knife man. Nossa, aqui na frente. Aí. Ai, cadê esse? Ô, oh, filha da puta, já me mandou aqui. O quê? Eita, eita, eita. Bem na hora que colocar o colete. Problema seu. Compartilha. RPB pra reabastecer. Uma hora depois. Carga segurada e saindo da AO. Carga depositada. Extração RPB. Ah, um tá de besta aqui, filho da puta. Toma essa. E é isso aí, galera. Depois disso não aconteceu muito mais coisa. Então, é isso aí. Eu vou lá nessa e até outro dia. Valeu, falou!